É um prazer ter-vos bancado na nossa casa. E como eu estava a dizer, o David Garcia é um jovem americano com uma alma muito açoriana, porque desde jovem envolveu-se no folclore na Califórnia, envolveu-se nas danças de carnaval e em tudo o que diz respeito à nossa cultura, o David está envolvido. É parecido com uma pessoa que eu conheço. E oxalá que ele tenha sempre muita saúde para continuar a fazer aquilo que ele faz, que é a trabalhar para a comunidade. Dá-me um imenso prazer em o receber na nossa casa e oxalá que ele leve magníficas recordações dos amigos da Terceira, e é só o que espero, é que os senhores deem o máximo da atenção, que eu penso que os senhores vão gostar de ouvir este americano a cantar o nosso fado nacional. Meus senhores e minhas senhoras, David Garcia. Never.